imagens impressionantes registradas agora há pouco pelo cinegrafista Everton Machado. Pelo menos uma pessoa morreu na explosão de um caminhão carregado com gás de cozinha no norte do estado. Nós vamos agora até Passo Fundo, onde está a nossa equipe de reportagem, que chegou ao local junto com os bombeiros. Francine Alonso, já você sabe quantos veículos aí estão envolvidos nessas imagens que a gente acabou de ver, que são realmente impressionantes? Olá, boa tarde, Cristina. Boa tarde a todos. Realmente um acidente impressionante. Nós acabamos de chegar no local do acidente, que foi na BR-285, entre Carazim e Passo Fundo. Os bombeiros seguem por lá. Mas pelo menos o que eu posso te adiantar é que 5 veículos foram envolvidos nesse acidente. E segundo a Polícia Rodoviária Federal, lá de Carazinho, esses veículos estavam parados na pista porque ela estava em obra. Estavam esperando, aguardando que o trânsito fosse liberado. E nisso, o motorista de um caminhão não teria conseguido segurar o veículo e aí todos foram prensados. No meio, nessa fila de veículos, estava um caminhão que carregava gás de cozinha e por isso a explosão e todo esse acidente impressionante. Eu estou aqui com o meu colega, o cinegrafista Everton Machado, que na verdade foi ele que ficou sabendo desse acidente e por isso nós chegamos lá tão cedo junto com o corpo de bombeiros. Everton, como é que foi para ti? Como é que impressionou tudo o que aconteceu? Pois é, todo esse tempo de TV que eu tenho, 17 anos, olha, foi nos piores que eu vi, assim, a gente chegou antes com os bombeiros mesmo lá, porque um amigo meu que estava estava na fila lá, viu o acidente e me avisou, a gente chegou lá em 10 minutos a gente estava no local. Foi muito ruim isso aí mesmo. Então tá, por enquanto eram essas as informações que a gente tem sobre o acidente. Tá certo, Franciele.